Buddy, o que que você faria se descobrisse que não é real? Como assim? Só tenta imaginar. Não tem jeito fácil de dizer. Mas essa cidade é um jogo. É um videogame e nada além disso. Então, o mundo todo é um jogo. Isso. Nós somos players do jogo? Não, é quase isso. Eu sou player. Essas pessoas aqui são players e nós vivemos no mundo real. Mas você só existe aqui. Por isso você nunca sai de Free City. Você é o que chamam de NPC. Eu não tô entendendo. Você é um personagem não jogável. Não? É tipo um figurante. Uma pessoa feita pra deixar o jogo mais legal pras pessoas reais. Ah, não, calma aí um instante. Isso é... Peraí, só um segundo. Eu quero ver se eu entendi direito. Então eu sou falso? O mundo todo é falso. Eu não sou, então, nem um protagonista. Sou só um idiota que fica no plano de fundo. Amelia, por que que você tá falando isso? Eu te amo. Você só acha isso porque tá na sua programação. Ele é um algoritmo que pensa que tá vivo. E, tecnicamente, ele tá vivo. Ele é a primeira inteligência artificial criada. Dai, eu preciso que escute. Daqui a 2 dias, o jogo vai ser desligado pra sempre. A cidade toda, você, as pessoas que não são players, vão sumir pra sempre. Você tem que ouvir. Toda a minha vida, eu senti que tinha mais alguma coisa até que eu conheci você. E eu soube que eu tava certo. Tava certo. E por um segundo, eu me senti demais. Eu sei. Não sabe não, porque nós não somos iguais. Você é real. Eu sou o quê? O quê? Você não é. Não é. Eu posso não ser real, mas por um segundo, eu me senti bem vivo. Eu diria. E daí que eu não sou real? Desculpa. E daí? E daí? Mas se você não é real, então quer dizer que nada disso importa? Como assim, cara? Olha, irmão, eu tô sentado aqui com meu melhor amigo, ajudando ele numa fase difícil. E mesmo que eu não seja real, esse momento é. Isso aqui, agora. Esse momento é real. O que é mais real do que uma pessoa tentando ajudar alguém que ela ama? Se isso não é real, eu não sei o quê. E se eu te falar que você pode ser mais, sua vida pode ser completa? Você é livre pra fazer o que quiser. Aonde você quer chegar, Guy? O que eu quero dizer é que as coisas nessa cidade não têm que ser assim, elas podem ser diferentes. Diferentes como? E se o mundo não tiver que ser tão assustador? E se a gente mudar isso? Não temos que ser espectadores na nossa vida. A gente pode ser o que a gente quiser. Não, igual a você, cara. Isso não tá certo. O que tá dentro de mim, tá dentro de vocês todos. Dentro de cada um de vocês. Se eu conseguir atravessar esse oceano... Foi o melhor dia da minha vida. Acha aquela build. A gente importa. Tem um mundo lá onde podemos ser livres, onde decidimos quem nós queremos ser, onde nós importamos, mas nós temos que lutar por ele. Nós temos que lutar juntos. E o que você vai fazer? Qualquer coisa que eu queira. Graças a você. Eu não tô mais preso no ciclo. Nem você. Você deu vida pra ele, Miri. Você deu vida pra ele. Eu te amo, Miri. E ele tá vivo porque conheceu a única pessoa que ele esperou pra conhecer a vida toda. E pode ser a programação falando, mas... Adivinha só. Eu baseei tudo em... Alguém escreveu essa programação. Você. Eu sou uma carta de amor a você. Só que tem um outro cara que é o autor. A garota dos sonhos dele... é a mesma que a dos meus.